mundo chegou ao limite. A fé foi esquecida, a verdade silenciada. E quando o homem pensou ser Deus, o céu se levantou, selos foram rompidos, trombetas soaram, e o juízo começou. Fogo cairá do alto, o mar se tornará sangue, e a terra conhecerá o poder de quem reina para sempre. A terra havia se tornado irreconhecível. As cidades brilhavam em luzes artificiais que escondiam a escuridão dos corações. Guerras consumiam fronteiras e as ruas ecoavam gritos de revolta e desespero. Crianças choravam famintas, enquanto telas gigantes anunciavam líderes exaltados por multidões cegas. O homem erguera seu próprio trono, e o nome de Deus era agora motivo de zombaria. Templos se converteram em ruínas, e a natureza, exaurida, clamava por socorro. O mar transbordava em fúria. Os céus se tornavam vermelhos ao entardecer, e o silêncio da criação parecia um presságio. Nas praças, falsos profetas prometiam um novo mundo. O homem é seu próprio Deus! E as multidões aplaudiam, acreditando ter conquistado o poder que um dia pertencia aos céus. O orgulho era lei, a corrupção, rotina, a fé, um fardo esquecido. Mas acima das nuvens, o céu observava. O firmamento tremia em luz dourada. No centro de um mar de cristal e fogo, o trono de Deus resplandecia em glória. Ao redor, miríades de anjos aguardavam em silêncio. Serafins cobriam o rosto com as asas, e querubins entoavam um cântico tão profundo que o próprio tempo parecia curvar-se. No meio da Assembleia Celestial, o Cordeiro estava de pé. Sua presença emanava amor e autoridade. Uma voz como o som de 1000 trovões ecoou pelo infinito. O homem corrompeu o que lhe foi dado. A terra geme debaixo de sua própria impiedade. Miguel, o príncipe das hostes celestiais, ajoelhou-se. Senhor, queres que se levante o juízo? Do trono veio a resposta. O tempo foi cumprido, o livro será aberto e a verdade será revelada. O cordeiro avançou entre a multidão de anjos. Em suas mãos estava o livro selado com 7 selos. O firmamento se iluminou e um silêncio reverente tomou os céus. Nenhum som, nenhuma asa, apenas expectativa. O primeiro selo foi rompido e uma luz branca atravessou o espaço. Um cavalo branco surgiu, e seu cavaleiro desceu à terra com uma coroa e um arco, conquistando com engano. Na terra, uma figura carismática ascendia ao poder, prometendo paz. Bandeiras se erguiam, nações se uniam, e o povo aplaudia o homem que dizia ter vencido a guerra. Mas seus olhos ocultavam trevas. Finalmente, um novo começo, murmurou uma mulher, enquanto uma criança segurava sua mão. Mas as palavras eram como vento. Logo, o segundo selo se rompeu. Do trono, um som cortante ecoou. Outro cavalo, vermelho como fogo, atravessou os céus. A paz foi tirada da terra, anunciou uma voz angelical. E os homens voltaram a empunhar espadas. Explosões iluminaram o horizonte. As nações que ontem se abraçavam, hoje se devoravam. O chão tremia sob os passos da guerra. Miguel observava das alturas e disse, entristecido: o sangue dos inocentes cobre novamente o solo da criação. Um anjo respondeu: a justiça está apenas começando. O terceiro selo foi aberto. Um cavalo negro apareceu, trazendo uma balança. O anjo proclamou: 1 litro de trigo por 1 denário, e não toques o azeite nem o vinho. Na terra, o comércio entrou em colapso. Homens lutavam por migalhas, e o ouro perdeu valor. A fome devorava os ricos e os pobres igualmente. Uma mãe
chorava sobre o corpo do filho, segurando um pedaço de pão seco. Onde está Deus agora? Gritava em desespero. O quarto selo se abriu. O cavalo pálido atravessou os ventos e o inferno o seguia. Onde passava, o som da vida se calava. As cidades tornaram-se deserto, os campos cinzas. No céu, os anjos se curvaram e Miguel abaixou a espada. A terra está se esvaziando de si mesma. Então, o quinto selo foi rompido. Vozes ecoaram debaixo do altar celestial. As almas dos que haviam sido fiéis clamavam: Até quando, ó Senhor, não julgarás os que habitam a terra? E uma voz respondeu: Esperai ainda um pouco, até que se complete o número dos que testemunharão com sangue. O sexto selo foi aberto. Um terremoto abalou o mundo. O sol tornou-se negro e a lua ficou vermelha como sangue. As estrelas caíam como brasas. Os poderosos se esconderam em cavernas e clamavam: Escondei-nos da face daquele que está sobre o trono. No céu, o cordeiro olhou para baixo. Sua expressão era serena, mas seus olhos brilhavam com tristeza e poder. A misericórdia foi oferecida e rejeitada. Agora, a verdade virá como fogo. Um silêncio profundo dominou tudo. O ar parou. O tempo suspendeu-se. Até os anjos silenciaram. Era o momento que antecedia o som das trombetas. O céu se preparava para falar novamente. O céu silenciou. Milhões de anjos permaneceram imóveis diante do trono, aguardando o comando do Altíssimo. A luz divina iluminava o mar de cristal, e o som de relâmpagos ecoava como respiração viva. No centro, o cordeiro erguia o olhar. Seus olhos refletiam compaixão e poder. Diante dele, 7 anjos sustentavam trombetas douradas, cujos sons jamais haviam sido ouvidos na criação. Uma voz, como o rugido de muitas águas, atravessou o firmamento. Tocai as trombetas, que a terra ouça o som do juízo. O primeiro anjo levou a trombeta aos lábios. O toque atravessou os mundos e fogo misturado com sangue e granizo caiu sobre o planeta. Florestas arderam. Campos se tornaram cinza e montanhas fumegaram. Do alto, Miguel observava em silêncio. Um anjo ao seu lado perguntou: Por que os homens se calam diante do castigo? Porque o orgulho deles é mais alto que os céus. Na terra, chamas tomavam continentes. A fumaça escondia o sol. Pássaros mortos cobriam os campos. Os homens gritavam sem saber de onde vinha o fogo. O que está acontecendo? Mas ninguém tinha resposta. O segundo anjo tocou. Uma montanha ardente, como um cometa em brasa, mergulhou no oceano. O mar tornou-se sangue e ondas gigantescas devoraram cidades costeiras. Navios se partiram e peixes boiaram como cinzas flutuantes. Pescadores, ajoelhados, observavam o vermelho das águas refletindo o fogo do céu. Um deles sussurrou, antes de cair de joelhos em pranto: O mar morreu. No céu, o terceiro anjo soprou. Uma estrela flamejante cruzou o espaço, ferindo rios e fontes. Chamava-se Absinto. A água tornou-se amarga e multidões morreram de sede. Os anjos olharam para baixo, entristecidos. Um deles perguntou: Ainda há tempo para o arrependimento? O amor foi oferecido, mas a ganância foi escolhida. A terra cambaleava. O quarto anjo soprou e os astros perderam parte de seu brilho. O sol escureceu, a lua desbotou e as estrelas pareceram se apagar.
Um frio mortal tomou o planeta. A noite tornou-se eterna por 1/3 do tempo. O desespero cresceu como sombra. Entre as ruínas, um profeta solitário ergueu a voz. O Senhor ainda espera. Arrependei-vos enquanto há fôlego. Mas a multidão zombou. Onde está esse Deus de quem falas? O profeta abaixou a cabeça e uma lágrima caiu sobre o pó. No céu, um anjo de rosto flamejante voou pelo meio do firmamento e bradou com voz de trovão. Ai, ai, ai dos que habitam sobre a terra, por causa dos toques que ainda virão. O quinto anjo ergueu a trombeta. O som quebrou o silêncio e abriu o abismo. Do solo terrestre, uma fumaça negra subiu como uma ferida aberta. A luz do dia desapareceu e da escuridão surgiram criaturas deformadas, com asas de ferro e rostos humanos, guiadas por um rei caído. Abaddon, o anjo do abismo. Seus olhos eram chamas e sua voz um rugido. Os portões se abriram e nada poderá detê-los. As criaturas voavam sobre as cidades, atormentando os homens que não tinham o selo do Altíssimo. As pessoas corriam, gritando, implorando pela morte, mas a morte fugia delas. O ar cheirava a enxofre e desespero. Em meio ao caos, um grupo se refugiava em uma caverna. Uma mulher tremia enquanto segurava uma criança. Isso é o fim? Não, é o começo do fim. O sexto anjo soprou a trombeta. As águas do grande rio secaram, e dele emergiram 4 anjos libertos do cativeiro. Suas vozes eram trovões. Atrás deles, cavaleiros de fogo cavalgavam, espalhando destruição. As cidades ruíam como castelos de areia. O número dos mortos crescia como poeira sobre o vento. No céu, Miguel observava em silêncio. 1/3 dos homens caiu. E ainda assim seus corações não se dobram. Miguel fechou os olhos e respondeu. O juízo não é vingança, é a colheita daquilo que semearam. A fumaça do abismo começou a dissipar-se. As criaturas desapareceram nas sombras. A terra, coberta de cinzas, repousava em um luto silencioso. Entre os vivos, restava apenas o som distante do vento e da culpa. No firmamento, o 7º anjo levantou a trombeta, mas ainda não a tocou. O cordeiro olhou para a terra com tristeza e poder. Ainda há mais, pois a guerra não se limita à terra, ela alcançará os céus. Relâmpagos cruzaram o horizonte e o som de asas preencheu o ar. Os portais do firmamento começaram a se mover, revelando luzes e sombras que se preparavam para o confronto. O céu se armava. A guerra estava prestes a começar. No céu, o silêncio se rompeu como vidro. Trombetas de batalha ecoaram pelos portais eternos. O firmamento incendiou-se em luz e o exército celestial se posicionou. Milhares de anjos formaram fileiras douradas, suas asas tremulando como tempestades de fogo. À frente deles, Miguel empunhava sua espada flamejante. O brilho que emanava de sua lâmina parecia cortar o próprio tempo. O inimigo se levantou, anunciou um querubim de voz profunda. Miguel ergueu o olhar e viu o horizonte distorcer-se. Do abismo das estrelas, uma sombra colossal avançava. Seus olhos eram brasas eternas. Seu rugido, trovão e blasfêmia. Era o dragão, o antigo adversário, acompanhado de seus anjos rebeldes. O firmamento tremeu com sua chegada. Eu tomarei o trono, e a luz me servirá. A luz pertence àquele que é. Tua queda será eterna. O choque foi imediato. Raios cortaram os céus.
O som de espadas e trovões se misturou. Anjos caíram em chamas e o firmamento se contorceu em relâmpagos. As cores do universo se inverteram. O dragão lançou fogo com as 7 cabeças, espalhando destruição. Miguel avançou, golpeando-o com força divina. Cada impacto reverberava por toda a criação. Do trono, Deus observava em silêncio absoluto. O cordeiro permanecia ao lado, sereno, e pronunciou: O tempo da purificação chegou. Que o acusador seja lançado fora. Com um último golpe, Miguel atravessou os céus e o dragão foi lançado à terra. Sua queda riscou o espaço como uma estrela de fogo. Atrás dele, suas hostes desabaram como tempestade negra. O céu se encheu de cânticos, mas abaixo, a terra estremeceu com a queda. Um clarão atravessou o horizonte e o som do impacto ecoou por montanhas e mares. Da poeira e das ruínas, o dragão se ergueu, furioso. A terra será minha morada, e os homens, meus servos. Pela primeira vez, o inferno caminhava livre sobre o mundo. Do mar revolto surgiu uma figura. Uma besta com 7 cabeças e 10 chifres. Seu corpo misturava formas de leopardo, urso e leão. De sua boca saíam palavras de arrogância e poder. Multidões o contemplaram e se curvaram. Quem é semelhante à besta? Quem poderá guerrear contra ela? A besta proclamava paz, mas sua voz era engano. Seu olhar, domínio. As nações se uniram sob seu comando, e sua imagem foi erguida nos templos. Em uma das praças, um homem idoso sussurrou: O que juraram ser liberdade tornou-se servidão. E foi arrastado por soldados, acusado de blasfêmia. Logo surgiu outra criatura, a besta da terra. Tinha aparência humana, mas seus olhos eram vazios. 2 chifres curtos, como os de um cordeiro, e voz de dragão. Ela realizava sinais diante dos povos, fazia fogo descer do céu e obrigava todos a adorar a imagem da primeira. Recebam o selo e vivam. Recusem e perecerão. O número foi decretado, 666. Nas ruas, filas imensas se formavam diante de templos erguidos em honra à imagem da besta. Homens e mulheres estendiam as mãos e recebiam o sinal. Aqueles que resistiam eram perseguidos, expulsos, mortos. Entre as sombras, pequenos grupos de fiéis se escondiam, orando em silêncio. Uma mulher segurava o filho e dizia: Não temas. A luz ainda brilha, mesmo quando o mundo é noite. No céu, Miguel observava a terra mergulhar em idolatria. Um querubim se aproximou e perguntou: Senhor das hostes, por que o Altíssimo permite tamanha dor? O juízo deve se cumprir para que o mal seja arrancado pela raiz. O trono permaneceu em luz. O cordeiro, em silêncio, observava. Ao redor, anjos guardavam o altar do incenso. E de lá subia o perfume das orações dos que ainda permaneciam fiéis. Na terra, o dragão contemplava a adoração dos povos e sorria. O mundo me pertence. Mas o som de um trovão respondeu, vindo de muito além das nuvens. Somente por um tempo. A voz ecoou como promessa e advertência. Os ventos cessaram. As estrelas brilharam por um instante, como se o próprio universo aguardasse o desenrolar da profecia. O olhar do cordeiro se voltou para os 7 anjos que permaneciam diante do trono. Ide
pois chegou a hora de derramar as taças da ira sobre a terra. A música do firmamento mudou. O céu preparava-se novamente. A terra, agora mergulhada em idolatria, aguardava sem saber que o fogo ainda não havia começado a cair. O céu escureceu por um instante e o som dos ventos cessou. O trono brilhou em meio à penumbra. E 7 anjos avançaram diante de Deus, cada um segurando uma taça dourada. O mar de cristal refletia chamas vivas. Relâmpagos atravessavam o firmamento como rios de luz. O cordeiro permaneceu em pé, sereno, mas seus olhos revelavam o peso do juízo. É chegada a hora. Derramai sobre a terra o cálice da minha ira. O primeiro anjo voou, derramando sua taça sobre os homens marcados com o selo da besta. Feridas ardentes surgiram sobre suas peles, e suas vozes ecoaram em desespero. O som de dor subiu aos céus como lamento. Por que nos abandonaste, ó Deus da besta? Mas o ídolo permanecia mudo. O segundo anjo derramou sua taça sobre o mar. As águas tornaram-se sangue como de mortos, e o cheiro de podridão se espalhou pelos ventos. Peixes e baleias boiavam, e o oceano inteiro se tornou um túmulo. Na terra, pescadores olhavam o horizonte rubro, chorando diante da morte do que antes sustentava a vida. O terceiro anjo derramou sua taça sobre os rios e fontes. As águas doces se converteram em veneno. Um anjo ergueu a voz no céu. Justo és tu, ó Santo, porque julgas com equidade. Eles derramaram sangue de santos, e sangue lhes foi dado a beber. O quarto anjo avançou. Quando derramou sua taça, o sol inflamou-se. A luz tornou-se fogo. Homens correram às sombras gritando, mas o calor atravessava pedras e muros. A terra ardia e os céus pareciam chorar luz. Mesmo assim, os sobreviventes blasfemavam contra Deus. O quinto anjo derramou sua taça sobre o trono da besta. Trevas cobriram seu reino, e a escuridão era espessa como fumaça viva. Os homens mordiam a língua de dor, mas não se arrependiam. No coração da cidade principal, o dragão rugia diante de sua criação caída. Lutarei até o último suspiro. No céu, Miguel ergueu sua espada flamejante. Senhor, as trevas desafiam novamente o teu nome. E do trono veio a resposta. Reúne as hostes. O tempo de Armagedon chegou. O sexto anjo derramou sua taça sobre o grande rio Eufrates. Suas águas secaram, abrindo caminho para os reis do Oriente. O mundo se preparava para a guerra. Espíritos demoníacos, semelhantes a rãs, saíram da boca do dragão e da besta, reunindo os exércitos da terra. Bandeiras erguidas, armas apontadas para o céu, e multidões marchando como se pudessem vencer o invisível. Eles virão lutar contra o Altíssimo. E verão que nem mesmo o inferno pode suportar a verdade. O sétimo anjo levantou a última taça. O céu brilhou como se todo o universo respirasse ao mesmo tempo. Está feito. Relâmpagos cortaram os céus. Trovões estremeceram os montes. Um terremoto abalou a terra de um extremo ao outro. Em meio à destruição, os exércitos da terra se reuniram em um vale vasto e desolado. O céu escurecido tremia e um vento diferente começou a soprar. Uma luz surgiu no alto, crescendo como aurora viva.
o som de um exército invisível ecoou entre as nuvens. Então, os céus se abriram. O cordeiro apareceu montado em um cavalo branco, com vestes tingidas de sangue e uma coroa de ouro sobre a cabeça. Atrás dele, milhões de anjos montavam cavalos de luz. Sua presença incendiava o firmamento. A espada que saía da boca do cordeiro desceu como raio. O exército da terra foi consumido. A besta e o falso profeta foram capturados e lançados vivos no lago de fogo. O dragão fugiu entre as sombras, gritando blasfêmias, mas foi acorrentado por Miguel e lançado ao abismo. Um selo de luz fechou as trevas sobre ele. O som do firmamento mudou. O céu e a terra pararam. A guerra terminará. O fogo cessou. As nuvens se abriram, revelando uma claridade suave. Da terra destruída, um vento novo começou a soprar. As cinzas flutuavam como sementes. O silêncio se fez, e o brilho dourado tomou o horizonte. Miguel ajoelhou-se diante do trono. Está consumado, Senhor. O julgamento foi completo, mas ainda resta o que é eterno. O mundo estava em ruínas, mas o céu preparava algo novo. O som dos ventos cessou. O fogo se apagou. Da fumaça das ruínas, o silêncio se ergueu sobre a terra. O céu, antes coberto de trevas, começou a se abrir lentamente, revelando uma luz pura, suave e infinita. O mar já não rugia, as montanhas estavam niveladas, e as cidades, agora cinzas, repousavam sob o peso da eternidade. Era o dia depois do fim. No horizonte, o firmamento brilhou em branco. Um trono colossal apareceu no meio da luz. Era o trono branco, onde não havia sombra, apenas justiça. Do alto, o próprio Deus se manifestou em glória inatingível. Raios de pureza emanavam dele, e toda a criação se curvou. Diante do trono, livros foram abertos. Os registros da história humana. Os ecos de cada escolha. Milhões de almas se reuniram, vindas de todos os tempos. Reis e escravos, sábios e crianças, justos e ímpios, todos estavam ali. Os anjos circundavam o espaço em reverência. E o cordeiro, resplandecente, permaneceu à direita do trono. Uma voz como o som de muitas águas ecoou. O tempo acabou. A justiça se cumpre. Do lado esquerdo, o abismo se abriu, negro e silencioso. O dragão, acorrentado, foi trazido à presença do trono. Seu corpo ardia como carvão em brasa, e sua voz era agora fraca e disforme. Ainda posso corromper, ainda posso enganar. Mas a voz divina o interrompeu. Não mais. E uma luz intensa o envolveu. As correntes se fecharam sobre ele como fogo líquido. Está terminado. O dragão foi lançado no lago de fogo e enxofre, onde já estavam a besta e o falso profeta. As chamas ergueram-se como muralhas, e o eco de sua queda se perdeu no infinito. Em seguida, as almas foram chamadas diante do trono. Anjos folheavam os livros, e o firmamento ressoava com o som das páginas eternas. Um anjo anunciou: quem está escrito no livro da vida permanecerá para sempre. Luzes começaram a se destacar no meio da multidão. Eram os redimidos. Suas vestes, brancas como neve, brilhavam como ouro ao reflexo do trono. Eles se ajoelharam, e o cordeiro os olhou com ternura. Eu os conheci antes que o mundo existisse, e hoje viverão para sempre comigo. Lágrimas foram enxugadas. As vozes que antes clamavam
agora entoavam cânticos de vitória. Os céus vibraram em harmonia perfeita. O firmamento começou a se transformar. As chamas deram lugar à luz. Da terra devastada brotaram rios cristalinos. As flores voltaram a crescer. Os montes se ergueram novamente e o mar tornou-se transparente como vidro. O ar tinha o perfume de eternidade. Do alto, uma cidade começou a descer. A Nova Jerusalém. Suas muralhas eram de jaspe, suas portas de pérola e suas ruas de ouro puro. A glória de Deus a iluminava e o Cordeiro era sua luz. Nenhum sol, nenhuma lua, apenas o brilho eterno da presença divina. As nações redimidas entravam pelas portas abertas. Crianças corriam pelas praças luminosas. Rios fluíam entre jardins de vida e árvores frutíferas davam fruto em cada estação. Não havia morte, nem dor, nem lágrimas. O som do riso substituía o clamor do sofrimento. Miguel caminhava entre os portões da cidade e parou diante do rio da vida. Suas águas brilhavam como diamante. Tudo foi restaurado. Sim, o mal foi vencido e o amor venceu para sempre. No centro da cidade, o trono de Deus permanecia e do seu lado, o Cordeiro sorria. A luz que dele emanava enchia toda a criação. As vozes se calaram por um instante e o próprio céu pareceu respirar em paz. Então, o Cordeiro falou uma última vez, com voz suave, mas que fazia o universo vibrar. Eis que faço novas todas as coisas. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. A quem tiver sede, darei de graça da fonte da água da vida. As palavras ecoaram para além do tempo. As estrelas reacenderam. O espaço tornou-se música e cor. O mar de cristal refletia agora um novo amanhecer. E quando o último som cessou, restou apenas a luz. Uma luz que não cegava, mas curava. O céu e a terra se tornaram um só. O amor reinava e o tempo já não existia. Se gostou, dê seu like. Faça seus comentários. Se inscreva no canal. Ative o sininho. Obrigado.